Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje estamos aqui para jogar Pop Playtime capítulo 2. Para quem não sabe, saiu o capítulo 2 para Android. É o que nós vamos fazer aqui. Tá. Não sei de nada do jogo. Eu só vi algumas gameplays e umas creepypastas. Eu não sei se é isso não. Acho que você deve estar é doido, já vai ali, é ali que você vai, ali, eu sei não, meu filho, mas nem. Tá. Ah, tem alguma coisa aqui. Ah, aqui. Agora, pô, agora sim. Tá, beleza. Caralho, peraí. Peraí que eu vou descer aqui. Ah, não desce não, é? Tá, não desce não. Começamos bem. Caralho, tá escurão, velho. Eu posso abrir essa porta com a garrinha? Não, posso não. Isso, eu vou botar. Não. Ah, tá, aqui um armário. Não tô entendendo o que tá acontecendo, eu só vou voltar aqui. Tá, ok. Ah, beleza, ok. Aqui é a distância de onde ele fica. A pergunta agora é, como é que eu salvo o meu progresso, né? Ah, deixa eu ver pra cá. Nada. Achei isso aqui do nada, vambora. Puta, eu sei o que é aqui, eu sei o que é. Boa, não sou tão ruim assim. Ai meu Deus, beleza. Massa, tá. Eu preciso sair daqui, pô. É a primeira vez que eu jogo algum jogo de terror treino FNAF aqui com vocês, né, velho? Primeira vez, pô. Quiseram uma série, pô. Cara,
Tá, a gente tem aqui o brilho. O brilho tava muito baixo do jogo. Agora tá da hora, pô. Ai, por isso que eu não tava conseguindo ver isso aqui, pô. Deixa eu passar, vai. Deixa eu passar logo. Vai, sai. Ah, uma chave aqui, pô. Chave de flor, vai nos ajudar sim, pô. Isso aqui, pô. Tá. Eu acho que é. Peguei alguma coisa. Ah, colocar aqui. Nice. Agora vai coisa na TV lá em cima. Caralho, que jogo da hora, velho. Elliot Ludwig. Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise. In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. Toy Factory. Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of 19... Ei, rapaz, foi isso aí, menor. Tá, acabou, tem mais nada aqui. Tá, tem mais nada aqui. Tá, pô, vamos sair daqui, né? Tem mais nada não aqui. Acho que agora nós temos que voltar pra cá. Ok. Aqui era o negócio da chave que nós já pegamos. Tem algo, pra lá? Pelo jeito não. Ah, tá tudo podre mesmo, tá ligado? Tá, vamos virar lá em cima. Vamos. Tá, ok. Vamos voltar pro começo. Ver se nós achamos algo. Aqui, tem uma porta aqui. B9. Estandante. Tá, tô achando nada aqui. Aqui é a porta que não dá mais pra voltar. É foda. É, cara, eu sou péssimo no jogo. Você tem que adivinhar o que tem que fazer. Eu sou péssimo. Aqui nós já pegamos, então. Fecha essa porta. Tem como fechar na porta? Não. Por que eu já passei? Vou tentar passar por aqui, ainda não fui. Ah, tem esse brinquedo. Tem esse negócio aqui. Tem isso. Tem isso. Tá, beleza. Cara, eu não sei o que tem que fazer, tá ligado? Eu não sei. Não sei mesmo. Será que... Será que é com ele? Ô, meu pai. Será que é com ele? Não. Literalmente não é. Bem, eu vi que um cara jogar e era praticamente onde nós estava. Ok. Aqui. É aqui, né? É aqui mesmo. Que tem um... coisa. Aqui, ó.
Olha, tá, vocês estão vendo que tem um coisinha aqui? Aí entra, porra. Tá, não sei que. Opa, peraí. Opa! Travamos alguma coisa aqui, vambora! Vambora, bom, vambora! Travamos algo aqui, caralho, fodeu! Oh, sorry. I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Here. Meu Deus, ficou sinistro, mano. Tá aqui. Tem aqui os urubus, tem a desgraça da Pop lá, da Pau Time. Eu vou tocar nela, velho. Acho que não tem nada aqui, eu não sei essa porta aqui que eu posso seguir. Não, eu posso não. Tá, vamos sair daqui, vá. Ih, fodeu. Pula. Pula, caraca. Pula. Pula. Peraí, pula, pula, pula. Tô achando que é aqui, cara. Eu tô achando que é aqui, mano. Eu tenho certeza que é aqui. Eu vou pegar essa escada ali. Vai, escada, cai aí. Pronto. Levanta aí, minha filha. Levanta agora, vai. Ah, tá, tem um elevador aqui, peraí. Pera que tem um elevador aqui. Mas pelo que eu tô vendo, não tá funcionando essa porra. Tá funcionando não essa porra desse elevador, esse caralho. Tá funcionando não. Tá, galera. Tá. Por isso que eu não ia saber o que ia fazer. É comando do capítulo 1. Nunca joguei. Tá, tem que vir aqui nessa pica aqui desse negócio. Segurar. Agora é vim. Passar. E coisa ali no outro. Foi? Ah, beleza, tem que fazer um negócio. Ah, entendi como faz. Agora isso. Agora nós vem e. Boa. I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Tá, beleza. I'd like to pay you. Ok, ela saiu e abriu. Ok, ela saiu e abriu uma ventilação ali. Olha o que nós vamos falar. Com certeza. Eu tô indo, sua puta.
come with me? Look at me sad. Eu vou chegar lá agora, né? Acho que eu entendi. Beleza, pula aqui agora. Pula aqui nas caixotas. Pula aqui nas caixotas. Pula aqui, cacho. Pera aí que, meu Deus, tem uma tripulação lá em cima. Caraca, bebê. Meu irmão, tá osso, viu? Tá osso o bicho aqui, viu? Tá osso. Vê aqui um tutorial, não é aqui que nós temos que ficar mais. Nós temos que voltar onde nós veio. Nós temos que chegar lá. Acho que é o azul que nós temos que vermelho, né? O burro. Eu vim aqui e vou empurrar essa caixa pra cá. Cadê a Pop? Rapaz, assim, porra. Hey, tá. I'm up here. I see you. I should be able to follow you through the fence. This way. Ok. Aí, como eu vi no tutorial, você tem que vir pra cá. Agora que tem um negocinho, ó. Tá ok, amigo, ok, ok demais. Meu senhor, peraí. Ai, consegui, boa. Tá, como salva o jogo? Como que salva, velho? Galera, vou encerrar o vídeo por aqui, eu acho. O vídeo por aqui, é nóis. Falou, qualquer coisa eu mostro pra vocês mais. É nóis, falou.